de novo. Pra eu fazer do novo e tudo de novo sem morrer. Sem morrer vai ser difícil. Vamos lá. Essa é a primeira fase que eu já fiz no primeiro episódio. Mas vamos lá. E galera, comenta aí nos comentários que eu quero esse vídeo que é muito legal. Muitos comentários que são realmente legal, o Mario, o Sonic. Então, pra gente não entrega, cara, não entrega. Mas vamos pra mim, cara. E, gente, deixem o like e se inscreve no canal, tá? Se inscreve no meu canal e coloca o like, tá? Então, vamos ver se não ficou triste. Ah, baleia. Eita. O mundo vai falar que eu não posso perder ainda. Não, cara, eu esqueci de pegar uma merda, meu. Cadê? Isso aqui. Peguei a vida, galera. Porque essa é muito difícil. Agora vamos para a aventura. Vamos para a aventura. Depois eu vou fazer as cutscenes, tá? Vou ficar até o teso, porque ele caiu. Ele é burro. É. Muito burro. Meu Deus. Eu nunca vi um burro assim, né? Nunca vi. O teso burro assim. Lotado desse jeito. Ai, ai. Tô muito burro, cara. Ele só caiu, né? Porque é isso. Só isso que eu falei. Ah! Não, não. Toma. Não posso cair. Não posso cair. Esse macaco é muito chato, cara. Mas esse macaco só é tão chato que eu não matei ele. É porque eu matei no Sonic Adventure 2. É porque eu não matei no Xbox. Aí, cara. Vamos a parte do esgoto, cara. Porque tá difícil. Eu vou me porque tá difícil. Yeah, not bad. Tá? Depois eu vou mostrar as cutscenes, tá? Ok? Vamos para o seu square. Porque vai demorar uma hora de vídeo. Eu vou mostrar isso daqui agora. Porque eu vou ter que chegar lá na minha esquina. Esse é o Tails, pra quem não sabe, né? Pera aí, galera. Isso é o Tails, tá? Tô vendo aí. Mas só então, ele é muito tempo. Entendeu? Galera, pronto, galera, pronto. E vamos para a aventura de novo, porque eu vou matar o boss, vocês vão ver. Tem? Ah, eu sei que fez. Que não dá pra pegar, porque não tem Light Speed Dash. Valeu. Okay. Vamos lá sair da Station Square e... Não, cadê a escada? Quando eu tô zoando, peraí. Cadê a escada, meu Deus? Vamos para a Station Square. The train headed to the Mystic Ruins will be departing soon.
faz os comentários que é Mystic Ruins, pelo amor de Deus. Eu não sei o que é. Não sei se é isso, mas deixa, mano. Vai demorar um mundo de perguntas. Só que eu tava por aqui nessa. Insisto, meu Deus. Tem uma coisa quebrada aqui, mano. Toma. Vou lá, porque vai ser difícil. Mas, velho, eu vou mostrar uma. Sonic! E depois eu vou fazer um vídeo de Minecraft, galera, tá? Com alguém. Tá? Só deixa eu ver essa cantinha. Tá? Gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui. É porque demora 20 vídeos. Depois tem os amigos mais, tá? Valeu. E fala. Peraí. Se inscreva no canal. E deixa o like. Pelo amor de Deus. Se não lembrar de vídeos, tá? E, tchau.